Olá, pessoal, bem-vindos novamente aqui no nosso cantinho. Tudo bem com vocês? Eu estou ótima, graças a Deus. Espero que vocês também estejam muito bem. Você que caiu de paraquedas aqui neste canal, espero que você goste aqui do nosso conteúdo e volte sempre. Se você gostar, já vai se inscrevendo, vai compartilhando com seus amigos, tá ok? Porque toda semana nós temos uma receitinha diferente. Meus inscritos maravilhosos, um beijo a cada um de vocês e que Deus abençoe toda a sua família. E hoje eu tenho uma receitinha maravilhosa para vocês em especial. E vamos lá para os nossos ingredientes. Então, gente, vamos fazer mais uma receitinha aqui com o sabão de coco. Nós vamos fazer o sabão em barra, multiplicando 2 barras de sabão de coco. E em seguida, nós já vamos fazer o sabão líquido também. Então, é 2 em 1. Vamos multiplicar 2 barras e vamos fazer 5 litros de sabão líquido. Para adiantar, pessoal, eu já guardo os meus sabões para as nossas receitinhas, assim já todo raladinho em saquinhos plásticos. Aqui eu tenho 400 gramas de sabão de coco. Gente, esse sabão de coco é um cheiro só. Eu adoro sabão de coco para fazer todas as minhas receitas. Para dissolver nosso sabão de coco, eu vou usar 2 litros de água fervendo. Vou colocar nessa panela e levar no fogo para a gente está fervendo. Vamos usar também 50 ml de vinagre de álcool, tá ok? Vamos usar também 3 colheres de sopa de sal de cozinha, tá ok, gente? Vamos usar também 4 colheres de açúcar. Estou usando cristal. Caso você não tenha, pode colocar o refinado, sem problema. Vamos colocar também na nossa receita 200 ml de detergente de coco de mercado, tá bom, gente? E são esses os nossos ingredientes para a gente estar multiplicando essas 2 barras e em seguida já estar fazendo o nosso fabuloso sabão líquido, tá ok, gente? Vamos colocar os nossos sabõezinhos aqui nessas forminhas de 200 gramas. Eu gosto dessas forminhas, elas têm tampinha, dá para guardar. Minha água já está fervendo, agora eu vou colocar essa água lá do meu sabão para dissolver todinho. É colocar a nossa água fervendo e dissolver nosso sabão todinho, tá, gente? Já dissolvi completamente o nosso sabão. Pode ser o da IP, pode ser o Minuano, tá, gente? Qualquer sabão aí que vocês tiverem, não pode ser o artesanal, tá? Já vou colocar aqui minhas 4 colheres de açúcar. Esse açúcar é para dar uma glicerinada no nosso sabão e protegendo assim as nossas mãos, tá bom? Tudo que você colocar mexe muito bem, tá? Vamos colocar agora o nosso vinagre aqui dentro e vamos misturar muito bem aqui, gente. Agora eu vou colocar o nosso detergente. Esse detergente é para dar aquela espuma do nosso sabão. Todo mundo adora espuma, né, gente? Mesmo sabendo que atrapalha aí o nosso meio ambiente, mas gosta de espuma. Agora vamos colocar o nosso sal de cozinha. Vou colocar também 300 gramas de sabão de coco caseiro. Vou deixar linkado aqui nas informações desse vídeo para vocês estarem fazendo, porque o sabão de coco ele é muito caro, gente. Então é bom vocês estarem fazendo aí seu próprio sabão de coco. E ele é ótimo para tudo, tá? Então vou deixar para vocês fazerem, mas façam, viu? Vale a pena. Vamos colocar agora o nosso sabão em pó de coco caseiro, maravilhoso. Ele serve também como secante, tá, gente? Olha, vamos colocando e mexendo. Vamos dissolver ele todo aqui nessa água nossa fervendo aqui, tá? Caso vocês não consigam dissolver assim, vocês podem bater com o mixer. O meu aqui, gente, para dissolver completamente, eu vou bater no liquidificador para não ficar nenhum gruminho. Vou bater ele no modo pulsar
para não juntar tanta espuma. Agora, se juntar muita espuma, vocês podem borrifar álcool por cima, tá bom? Sem problema nenhum. Então, faça aí do jeito que vocês acharem melhor. Ou você também pode levar ao fogo, né? Para dissolver no fogo, tá bom? Agora, vamos colocar aqui nas nossas forminhas. Cada forminha é de 200 gramas cada uma. Sobrou, gente, eu coloquei o resto aqui nessa forma maior, tá? Porque minhas forminhas de 200 gramas não deu. Deram 7 forminhas de 200 gramas e uma forma grande de 350 gramas. Então, eu vou deixar aqui de um dia para o outro, para eles secarem. Depois eu volto para a gente estar fazendo o nosso sabão líquido, tá ok? Depois de 12 horas, gente, olha, ficou durinho o nosso sabãozinho. Eu gosto dessas vasilhinhas porque elas têm tampinha e você pode guardar assim, ó, tampadinho, tá vendo? Eu vou desenformar esse aqui, olha que bonitinho que fica, olha, lindo, né? Eu vou usar duas barrinhas dessas pra gente estar fazendo nosso sabão líquido. Dá aproximadamente 400 gramas, vamos lá? Vou cortá-las pequenininhas aqui no liquidificador e depois eu vou colocar mais um componente aqui pra a gente estar fazendo nosso sabão líquido. Porque o sabão de mercado, ele costuma deixar o nosso sabão líquido gosmento, babento. Então, para não ficar assim, nós vamos ter que colocar aqui mais um ingrediente, tá bom, gente? Vamos cortar tudo aqui. Já cortei o nosso sabãozinho, que nós multiplicamos. Agora, nós vamos colocar água até cobrir todinho ele aqui que tá batendo. Agora, vamos despejar aqui nessa vasilha. Eu vou colocar água aqui nesse copo do liquidificador para não haver desperdício algum, tá bom, gente? Você vai colocando água aos poucos para você não perder a consistência dele, tá, gente? Eu vou colocar aos pouquinhos aqui. Essa vasilha aqui, ela cabe 5 litros. Então, eu coloquei um pouquinho para lavar o copo do liquidificador. Vou mexer aqui bem. Tudo que você colocar, você vai mexendo bem, tá? Aqui eu tenho 100 ml de água e uma colher rasa de sopa de soda cáustica 96-99%. Eu gosto de colocar um pouco de soda no sabão líquido quando eu faço usando sabão de mercado, porque ele costuma ficar gosmento, babento. Vou colocar no final essa nossa misturinha. Agora eu vou pegar esse nosso sabão líquido e vou colocar no liquidificador e bater novamente para ele ficar bem misturadinho. Olha, bati e coloquei mais um pouco de água, tá? Vamos olhar aqui como é que tá a consistência. Quero ver se dá pelo menos 5 litros de sabão líquido. Vou lavar de novo o copo e vou colocar mais água aqui, que ele tá bem grosso, tá? Vai colocando devagar a água, gente. Sempre eu falo pra vocês. Vai colocando devagar até a consistência desejada. E vai olhando como está o seu sabão líquido, se está do jeito que você quer, tá bom? Ó, mexa bem. Olha como ele tá bonito. Tá lindo, ficou branquinho, branquinho. Agora chegou a hora da gente colocar nosso pouquinho de soda dissolvida aqui, tá bom? Vamos colocar para ele não ficar gosmento, babento, horroroso, tá, gente? Vai colocando e vai mexendo devagar. Olha que coisa mais linda que tá ficando o nosso sabão líquido, gente, olha. Olha a consistência disso. Com duas barrinhas que nós multiplicamos, deu esse sabão líquido maravilhoso. Vou colocar mais um pouquinho de água para completar os 5 litros aqui na minha vasilha. Coloquei só mais um pouquinho de água, agora eu vou engarrafar e fazer o teste da espuma. Gente, deu 5 litros exatos aqui nessa vasilha, tá bom?
E aí, pessoal, gostaram da receitinha? Fácil, econômica, né? Espero que você tenha gostado. Todas as receitas aqui do canal eu faço antes para ver se dá certo, para depois passar para vocês, para não ter nenhum problema de eu passar uma receita que não dá certo, tá bom? Eu espero que você tenha gostado. Você que me visitou pela primeira vez, espero que você volte mais vezes aqui no canal. Se você gostou, já vai compartilhando com seus amigos, familiares. Se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal. Não dói, não custa nada, é só para ajudar o canal mesmo, tá ok? Meus inscritos, um beijo a cada um de vocês e que Deus te guarde, te proteja e te ilumine de todo mal. Fica com Deus, até a próxima receita. Tchau, tchau.